Comunidade Bom Suspiro, aqui na foz do rio. Foz do rio Marmelo. Então é isso. Ó. Futebol, a bola passou, tá dentro da floresta amazônica. E é escanteio. Joga no segundo pau. Aqui vai ser escanteio, a comunidade. Vamos lá, hora do gol. Tira a zaga. Então é torneio da festa de Santos que tem aqui na comunidade Bom Suspiro. Do outro lado lá tem um outro campo onde estão os homens jogando. Então é isso. Fiquei por aqui. Até a próxima.